Hoje a maior disputa da presidência, com a presença dos candidatos mais zelosos e curiosos de todos os tempos. Hoje teremos uma verdadeira corrida maluca. Obrigado, senhor. Eu não imaginei que fosse assim. Obrigado, senhor. Eu estou saudando a mandioca. Glória. É melhor a gente se afastar. Canalhas! Meus heróis não morreram de overdose. Vamos fazer como nós fizemos no Ceará. Eu não imaginei que fosse assim. Obrigado, senhor. Eu trouxe o Congresso para governar comigo. Glória a Deus. De lá pra cá, de lá pra lá. É melhor a gente se afastar.